Olá, sou o professor Mauro com o programa Fala, Professor. Nos acompanhe semanalmente, todas as quartas-feiras, às 20 horas, pelo site da Bitcom, que é o bitcomtv.com.br, ou por nossas redes sociais, pelo YouTube, pelo Face, pelo Insta ou pelo Twitter. Nessa semana, nós vamos ter um bate-papo especial com um dos grandes empresários da nossa região, que é o CEO da Móveis Florence, o Matheus Corradi. Tenha certeza que nós vamos poder relacionar bem a questão da educação, da escolaridade com a empresa e com o mercado de trabalho. Fique conosco, estaremos sempre presentes, levando mais conhecimento em termos de educação para todos vocês.